Joy soy BR lixo e não enganou ninguém. You Joy soy, you Jai sai. I'm dude. Puja ma... Cura, cura, cura mais, cura me. Ai, carai, tem aqui. Cura me. Lixo, lixo. Ó, oh, lixo, lixo. BR é lixo. Merda. Chupa minha Lolita, chupa minha Lolita. Chupa minha Lolita. Me pica, é muito gostosa. Foda-se. E pica, muito gostosa, Vini. Chupa me rola, chupa me rola. Chupa Lolita. Pior bando de lixo. Fuck my pussy. Fuck my pussy. No, no inglês, boludo, boludo, argentino. Sou de stand-up lady na Argentina. Caralho, você cala a boca, mano. Cala a boca, não existe no vocabulário? Em mares vocabulário? Eu não sei se falar no vocabulário em espanhol. Mas cala a boca, não tem no vocabulário. Minuto! Olá! Tem calar a boca em melhor vocabulário? Alá, lari! Vocabulário? Yes, yes! Nosso colete aí! Não quero esse colete, seu merda! Então, enfia nele no cu! Ah, pá, mano! Chega aí, beleza? Ah não, cara, seu lixo. Eu não quero ficar contigo. Manda ele. Manito. Socorro. Manito, vamos lá. Amizade. Alguém me ajuda aqui, velho. Faz um favor, vamos ver. Vamos ver, moleque. Calma. Um minuto. Vai morrer. Me salva, por favor. Me salva, por favor. Não. Ai, boa, obrigado. Não, não. Tem. Não. Muito obrigado. Parou. Muito obrigado, mas manito morreste por causa de ti. Morri. Muito. Vai, meu Deus! Cara, gente, agora eu vou lá dormir. Também vou dormir. Esse vídeo é muito duro. Doceado. É muito noob. Gosto de la piequita. Gosto de la piequita. A menor jogar em sério, senão ele ia humilhar. Tu gosta de la pica. Ela gosta de lampilha. Gosta de uma pica gostosita. Carreguei esse Vini. Esse Vini é muito lixo. 1/3. Carreguei tua prima nas costas. Não falei com sotaque de lá brasileiro. Lior lixo. Carreguei tu, mãe.
Mano, como esse cara colocar Frost aí, velho? É ele, o Capcom, o mito do jogo.
Eu fiz 7/2 e peguei terceiro. É inacreditável isso. Mas tá bom, chupa aí, Capcom, o mito. Nós joga com todos os operadores aqui, parceiro. E já era. É nóis. Só se inscreva no canal Lisboa Gamer. Deixa aquele likezão. E é nóis.